do Brise. O Brise. O Brise me ajudar ali às caras, o cara virou aí o Brise. Quando dei que tenho no braço e o Brise me ajudou que estava a correr mal. O Brise, eu meti ali uma loja de congelados. O Brise me dei no braço, quando dei, e o Brise me ajudou que estava a dar a porrada aqui. E disse: estamos já.